Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, tô aqui com Pokémon Arceus, jogo recém-lançado pela Nintendo. O jogo tá rodando no meu Super Nintendo Switch Pro, exclusivo para os streamers de sucesso da Branquitude. O jogo tá rodando em 4K 60 FPS. A gente vai estar rodando o jogo aqui, batendo papo sobre essas coisas que vem acontecendo com a Nintendo, né? Como por exemplo, os jogos que vazam antes e tem versão exclusivas muito melhores para youtubers da Branquitude do que para um mero sub mortal, como a galera que segue o canal e tantos outros canais. E também vamos bater o papo sobre o Pokémon em si, que é um universo que eu não conheço absolutamente nada. Então já se inscreve no canal, se você não é inscrito, é muito importante que você se inscreva para que eu continue trazendo esse conteúdo maravilhoso para vocês. Dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links de descrição. Trabalho Shop, GVG Mall e a Amazon. Se você quiser comprar o Nintendo Switch dos humildes, né? O Nintendo Switch OLED e o Nintendo Switch comum, o Nintendo Switch Lite, o link vai estar aí na descrição. Comprando na Amazon, você ajuda o canal. Tudo que você comprar lá, você vai estar me ajudando. Me segue também na Nimo, que é onde rolam as lives do canal, nimo.tv/loucobaltar, porque eu devo fazer lives do Pokémon lá, tentando entender mais o universo da franquia, porque eu sei que tem muita gente aqui no canal que curte. Sem mais delongas, bora lá pro game. Então, pessoal, o jogo tá rodando aqui em 4K, né? E ele realmente tá muito bonito. Eu dei uma olhadinha no vídeo do BRKS Edu, no Grande BR. Ele fez um vídeo do Pokémon Arceus lá no canal dele. E a qualidade está, pasmem, um horror, né? Terrível, um 1080p horroroso. E aqui, né, como a gente está rodando no Nintendo Switch da Branquitude, coisa que o Grande BR, por conta da sua extrema humildade, ele acabou abrindo mão e gravou mais. Ele preferiu gravar até essa versão padrão do Nintendo Switch, porque é o que a galera tem em mãos, né? O público tem em mãos. Esse aqui é exclusivo da Branquitude, é o que o BR joga lá na casa dele, mas para gravar o vídeo ele preferiu gravar na versão original e ficou numa qualidade muito ruim, né? Porque até nisso, o console da Nintendo consegue ser ruim, né? Mesmo para você fazer um conteúdo e divulgar o jogo para a empresa, de uma forma você se você fizer com essa versão alternativa aqui, você vai fazer melhor. Então a Nintendo vem tendo esses problemas, né, de vazamentos. Aconteceu com o Metroid, aconteceu com, na época do Mario Odyssey. Tá acontecendo com o Pokémon, vai acontecer com o novo Zelda. Então é muito complicado isso daí, porque eu acredito que prejudique bastante a empresa. E também a galera que compra o console, Nintendo Switch, porra, quando vê essa versão aqui, caralho, o cara deve ficar puto, né? Pelo menos eu ficaria. O que acaba fazendo com que qualquer pessoa que seja um pouquinho mais entusiasta e que tenha um computador que não precisa ser lá grande coisa, opte por rodar o jogo via emulação ao invés de comprar o console da Nintendo. Quando rolou todo aquele burburinho de Nintendo Switch Pro, eu falei assim, pô, talvez esteja na hora, né, de eu comprar um console da Nintendo. Até por conta do trabalho e tal. A minha namorada gosta muito dos jogos da Nintendo, minha noiva. Então, talvez fosse uma boa, mas era mentira, né? Não tinha Nintendo Switch Pro nenhum. Aconteceu alguma coisa aqui, algum gift gráfico. Então não tinha Nintendo Switch Pro nenhum, né? E a única coisa que a Nintendo fez foi lançar uma versão OLED. E eu não consigo enxergar nenhuma causa, motivo, razão ou circunstância para que uma pessoa compre um Nintendo Switch OLED pelo preço de um PlayStation 5 digital. Então, falando um pouquinho do jogo aqui, eu não conheço o universo Pokémon, né? Joguei muito pouco a versão do Game Boy, não gostava do desenho, que já estava em outra fase da minha adolescência, então não curtia o desenho do Pokémon, e joguei muito pouquinho, né? O que eu consegui enxergar desse jogo aqui, a princípio, é que ele parece um RPG japonês muito parecido com qualquer outro RPG japonês que a gente tenha visto nos últimos anos aí, lançado pela Bandai, pela Nintendo. Todos parecem muito iguais. Ele tá bem bonitinho, né? Eu acredito que para quem
goste desse universo do Pokémon, isso aqui seja um prato cheio. Eu não sei quanto o jogo tá custando no Nintendo Switch, né? Deve ser caríssimo. E ele também não tem a tradução em português. Eu coloquei a tradução português aqui nessa versão da Branquitude. Mas a tradução também parece que foi feita no Google Tradutor, né? Então não tá lá essas coisas não, mas a gente sabe que depois os caras vão acertar. Isso aqui vai ficar perfeito, vai ficar incrível, sem nenhum glitch gráfico, sem nenhum travamento e tal. E, bom, hoje em dia a gente não precisa nem esperar nem um pouquinho pra poder jogar a parada. Então eu quero fazer até algumas lives lá na Nimo pra poder aprender um pouco mais sobre a franquia. Né, o jogo começa assim, o bonequinho cai de cima daquela brecha ali no tempo, né, o celular dele vira um super celularzão da Nintendo, tipo Nintendo Switch, e é uma voz do além que fala assim, cara, você tem que pegar todos os pokémons, cara, a história do game do Pokémon é pegar todos os pokémons. E depois você encontra um coroa, que ele não tá conseguindo pegar três pokémons que não respondem aos comandos dele. Aliás, pelo que eu vi, nenhum Pokémon responde ao comando do cara. E ele entrega umas Pokébolas pra gente. E ele fica atônito com a nossa destreza em capturar Pokémons. Então a gente pega os três Pokémons e ele pede pra gente vir pra essa vila aqui junto com ele. Pra ajudar ele numa pesquisa de Pokémons. E é aqui onde a gente tá. Eu vi que o jogo tem, em algumas gameplays assim, bem rápidas que eu assisti, que tem como você modificar o boneco e tal. Então tem algumas coisas que eu acho que seria interessante aqui, né? Ficar andando, procurando pokémons cada vez mais doidos. Eu ouvi o BR tentando capturar um super pokémon gordão lá. Não sei, talvez seja uma parada bacana pra jogar em live. Então vamos continuar aqui a missão no game. Eu tenho aqui os comandos, né? Vou até salvar aqui. Né? Aqui tem um mapa. A gente recebe esse mapa que a gente consegue ver no nosso celularzão da Nintendo. E aqui parece ter um mapinha. Não sei, deve ser grandinho, né? O mapa do jogo. Não sei. Bora lá. Ah, o jogo também. Efeito sonoro 2,5. E os personagens não emitem nenhum ruído, né? Podia ser pelo menos igual o Zelda. Fica. Mas nem isso. Não tem absolutamente nenhum barulhinho. O Coroa tinha pedido pra gente esperar ele aqui na cantina, né? Que ele ia dar alguma coisa pra gente papar. Estranhíssimo, né? O Coroa encontra um moleque de 15 anos e chama ele pra caçar Pokémon. É, filha, Nintendo é uma pica, né? Mas essa aí é a mesma história do game. Onde exatamente você conheceu o nosso visitante aqui? Sabe aquele grande buraco no céu? As pessoas chamam de fenda no espaço-tempo. Nosso amigo caiu fora. Deve ser nosso amigo caiu dali. Você não pode estar falando sério. Pior que estou. Vem agora, eu sou um cientista. Meu trabalho é observar e explicar todo qualquer fenômeno. Preocupo-me apenas com fatos. Tá, você sabe que existem muitos pokémons aqui na região. Que existe na grama, nas florestas, na água, onde quiser. Nosso trabalho como pesquisadores é pesquisar e descobrir que tipo de criaturas eles são. Sabemos disso, porque pokémons são criaturas aterrorizantes. E é quase impossível saber que tipo de poderes eles podem possuir ou que tipo de coisas maravilhosas eles podem fazer. Mas é aí que entra o Arturus. Arturus é o meu bonequinho. Ele capturou 3 pokémons com sucesso. 3 deles em ordem rápida, você entende? Ninguém na equipe Galaxy é capaz de uma façanha como essa. Isso significa que podemos finalmente começar a nossa pesquisa Pokémon a sério. Tá, ela é 3 Pokémons, caraca, você é um pica mesmo do Pokémon. A chave para capturar Pokémon é chegar perto o suficiente e mirar sua Pokébola. Às vezes ela realmente tem a liberdade para desfrutar de uma visão descontraída com esse forasteiro. Tá, beleza. Beleza. É, parece que a gente tá preso nos anos 90, né? Jogando o jogo da Nintendo. É. Parece PS1, realmente. A parada. Isso foi bem gostoso. Muito delicioso mesmo. A comida estava ótima. Tem um teste para passar para se juntar aos pesquisadores. Não se preocupe. Tenho total confiança nas habilidades de Arturos.
Ih, agora bugou, hein? Agora bugou, hein? Vamos torcer para que não seja mal colocado. Nossa, mano, agora bugou. E isso aqui também pode ser o Yuzu, né? Porque se eu não me engano, o Ryujinx hoje em dia tá um pouco melhor que o Yuzu. Eita caralho, aí é foda. Aí bugou tudo. Então vamos lá, uma fenda no céu, pessoas caindo dela, o mundo está cheio de mistérios. Dirija-se aos aposentos da equipe. Tá, vamos lá. É muito, no início é muita falação e pouco Pokémon, né? Muita falação e pouco Pokémon. Cara, eu acredito que você... Tipo assim, você não precisa de um super hardware, né? No... Pro Nintendo Switch. Porque pra você rodar isso aqui em 1440p na televisão... Porra, é... Sacanagem que a Nintendo faz, né, cara? Aqui tá bonito. 4K tá bonito pra caralho. Descanso. Descansar até amanhã. Vamos lá. Bom, gente, você está acordada? Muito relâmpago ontem à noite. Vamos lá, acho que a gente vai ter que passar agora pela provação pokémônica. Pra ver se a gente pode se tornar um mestre Pokémon. Eita caralho, aí tá foda. Esse bonequinho tá todo bugado, né? É, aí é complicado, aí complicou. Aí complicou. Tá aparecendo alguns glitches. É, ali, agora começou a aparecer alguns glitches. Mas bom, isso aqui vai ser resolvido também. É, acho que o jogo saiu hoje, cara. Caraca, foda. É, essa bonequinha tá toda zoada, né? Talvez se... Porque eu tô rodando em Vulkan, né? Talvez se eu botar em OpenGL não aconteça nada disso. Vamos lá, vamos ver o que eles vão mandar a gente fazer. Ah, prova sua capacidade indo para os campos de obsidiana. Capturando três espécies de pokémons. O Bidoff, Starly e Shinx. Capturando três pokémons desde o início. Ninguém da equipe Galaxy conseguiu isso. Essa estranha pegou três pokémons diferentes antes. Então agora vai ter que pegar de novo, porra. Eu não sei se aquele bicho ali voa mesmo, é um glitch também, né? É, maneirinho, né? A gente ganha... Provavelmente deve ter muita coisa que a gente pode pegar, assim, pra poder... Pra poder... O boneco deve mudar, né? Isso eu acho maneirinho, cara. Tô achando interessante o jogo. Beleza, vamos ver se a gente consegue ir direto pra lá. Escolha o Pokémon que mais agrada você. Tá, o Pokémon que mais me agrada é esse aqui. E joga fogo.
Reconheço o Pokémon que você capturou na praia. Tá. Agora, eu tipo assim, eu não entendo que a gente fica com um milhão de Pokémon ali capturado, né? Eu não sei se na hora da porrada eles lutam com a gente, quando vai ter que pegar os Pokémon grande. O que vocês acham desse jogo, cara? Por que as pessoas gostam tanto do Pokémon? Essa é uma coisa que eu realmente não consigo entender bem. Olha lá, me deu 20 Pokébola. Tá. Vamos lá. É, e agora provavelmente começou o jogo. E aqui eu acho que eu consigo ver, ó. Ter que sair por aqui, provavelmente, né? É. Ah, se você apertar aqui, ele corre mais. Bugou ali o pezinho dele quando eu corri. Tá cheio de glitch gráfico, né? Depois podia testar no Rio Jinx pra ver. Que roupa curiosa você tem aí. Será que ele vende roupas? Vamos ver. Vamos lá, tá. Você desafiou para a batalha. Então essa aqui vai ser a nossa primeira porrada, né? Lutar. Caralho. Ataque rápido. Caralho, é tipo rinha a parada. Mas o que o cara me bateu? Ah, então é tipo um RPGzinho, né? Ah, já achei maneiro. Aí a gente encontra os caras e enfrenta eles. Pokémon às vezes aprendem novos movimentos quando sobem de nível. Se você quiser alterar os movimentos que seu Pokémon pode usar na batalha, abra sua mochila, escolha o Pokémon desejado e seleciona a opção alterar movimentos. Mas poucas pessoas aqui têm seus próprios pokémons. De qualquer forma, deixe-me ajudar nós dois lutadores a se recuperarem do seu pequeno exercício. Para você, meu amigo caído do céu, apresento algumas poções em agradecimento. Ganhei 5 poções. Um medicamento tipo spray para tratamento de feridas pode ser usado para restaurar 60 de vida em um pokémon. Você pode usar nos seus pokémons sempre que eles estiverem desgastados pela batalha. É maneiro, então você faz rinha, né? Jorge Babu, autor do feriado de São Jorge, foi preso por muito menos. Tá, bora. Eu tô pulando tudo pro vídeo não ficar bizarro de grande, né? É aqui que eu tenho que ir. Você decide ir para o acampamento dos campos? Sim, vamos ver. A mulher mandou os 3 Pokémon. Ih, pô, aí não, aí tá foda, aí tá foda. Depois eu vou ter que reiniciar aqui e ver, né? Como é que eu posso fazer pra tirar esses glitch. Aí eu fico logo estressado vendo glitch. Aí aqui é... É, tá com bastante glitchzinho, né? Nossa, mano. Que glitch é esse, mano? Esse é o Monte da Aspiração, a espécie de Pokémon que você
Deve capturar, vivem aqui. Obsidian Fieldlands. E junto vem o Bidoff. Vamos lá tentar capturar o Bidoff, então. Tá, capturar ele eu sei. Vamos capturar o Bidoff. Pô, tem que ir na menina de novo? Ela que vai capturar? Jogar na cara dele. Toma. Cara, efeito sonoro. Você pegou o Bidoff, bem feito. Hora de encontrar seu próximo Pokémon. Né, tem alguns que você tem que se esconder, provavelmente. Vamos lá. Tá, são ariscos. Agora, será que tem tanto Pokémon assim? Quantos Pokémon que deve ter, cara, no total? Um monte de bichinho fofinho, cara. Tem que se esconder, né? Cadê ele? Peguei também, filha da puta. Porra, sei lá. Se o jogo tivesse uma interação a mais, né? Os personagens falassem, o caralho. Cara, Nintendo é uma porra, cara. Deixa eu ver aqui. O que, que eu posso fazer aqui? Ah, tá. Aqui dentro eu tenho a Pokébola e tenho 3 Pokémon. Né? Tem o que eu tinha lá, o Cyndaquil, o Bidoff e o Starly. Pô, tô gostando dessa merda, cara. Bom, galera. Eu vou ficar por aqui. Deu pra gente ver que o jogo tá rodando bem, né? Tem alguns glitches aqui que provavelmente você consegue consertar mexendo nas configurações do jogo. Mas o jogo tá rodando, pô, perfeito, perfeito, perfeito. Pra quem quiser jogar, eu acho sacanagem pra caralho fazer isso com a Nintendo, né? Sacanagem pra caralho. Mas a Nintendo também não ajuda. Então deixa o like aí. Faz o seu comentário aí. Diz o que você acha do Pokémon. Quantos Pokémons são. Se você é o mestre Pokémon, me segue lá na Nimo. Nimo.tv/loucobaltar. Não esquece de virar membro pra participar do sorteio do Horizon Forbidden West, que vai sair dia 18. Então vira membro aí no Tipa. O link tá aí embaixo. Você paga com o Pix pra participar de vários sorteios. E é isso aí, cara. Agradeço a sua presença de todos. Se você chegou até aqui, bota assim: pô, Baltar, cheguei até aqui, cara. Aguentei você reclamando Pokémon e falando um monte de besteira até aqui. Grande abraço a todos, é nóis, tamo junto. Até a próxima. Fui!